めっちゃ浮いた。ナックルきます、ナックル。うなまん、うなまん。うおうおボダールシュ、こんにちは。はい、今回のビデオではこちらのジョナタンさんという、元ソフトボールベネズエラ代表のピッチャーの方です。ボス、エラスレさん、ベネズエラのソチマスクリーン。Yo ainda no fui seleção da Venezuela, né? Mas ah, joguei em competências nacionais, mas nunca fui, não tive na seleção. Eu tive experiência em diferentes torneios nacionais que faz para pegar a seleção da Venezuela, né? Lá o nível é bastante alto, né? Agora tem um lançador, um pitcher, né? Que ele é considerado o melhor terceiro pitcher do mundo. Tem um canhoto também que está aí entre os cinco melhores. Então é complicado também lá, o nível lá é bastante alto. Você jogava alguma liga? Lá, jogam liga profissional. Seleção, não, era não, seleção, mas jogava profissional. É profissional. Lá tem bastante times, geralmente faz por ano, né? A liga profissional venezuelana. Faz torneios de 8 times, aproximado, né? Então faz a melhor seleção do país e tira o time. Também tem participação de peloteiros ou jogadores estrangeiros, que faz vida no argentino. Guatemalteco, assim. Você começou a jogar. Quando você começou a jogar soft? Meu começo foi lá nos. Faz. Acho. Eu tinha 15 anos. Ah, 15 anos? Eu jogava baseball, mas eu vi que não tinha muita corpulência. Eu era um pouco magro, ainda sou um pouco magro, né? Ah, por isso que você mudou para. Mudei. Soft, né? Eu 15 anos. Joguei lá, então o cara viu: olha, bora jogar soft. Aí me ensinou, aí foi com o tempo que eu. Fui perfeccionando o meu jeito de lançar e melhorando. Agora tu tem quantos anos? Agora eu tô velho, tenho 32 anos. Ah, 32. Mas ainda eu sinto, tô bem com o braço, força. Quando você veio aqui no Brasil? Eu cheguei aqui no Brasil faz um ano e quatro meses, mais ou menos. Tenho mais ou menos esse tempo aqui. Por causa de Por causa de a crise econômica que tem lá, né? É. Eu tinha meu trabalho, eu tinha toda minha família lá. É. E agora, quando o tempo mudou, eu tive que sair fora por tema de a situação econômica do país. Está muito complicada agora. Você se mudou para cá com toda a família? Não, agora só estou morando com meu irmão. Mas o plano é trazer a eles para cá também. Então sua família ainda está lá? Ainda está lá na Venezuela. O plano final é trazer a eles para cá. Se Deus quiser, se Deus permitir, eu vou trazer eles para cá. Entendi. Agora sabe falar português, tudo perfeito, né? Mas com o tempo a pessoa pegando o jeito de falar, né? É complicado, mas eu acho que perfeitamente não falo, né? Mas estou melhorando, estou tentando de ler, de fazer meu esforço para melhorar a pronúncia, né? Mas com o tempo eu acho que vai conseguir. Então, por último, ちょっと せっかくなんで、ソフトボールの、ボールの握り方とか教えてもらおうと思います。Então, ensiname como pegar raiz, tá. Lançamento, né? É, lançamento. Eu, lançamento. Particularmente, o jeito de pegar a bola, né? Tem muitos jeitos. Cada lançador faz o seu jeito. Ou geralmente, o raiz é um lançamento que vai subindo, né? Assim em cima. Eu pego desse jeito. Pego esse dedo aqui, vou aqui e faço pressão, tá? Tento apoiar meu dedo pulgar, né? Em cima da costura. Vou aqui. Então, o jeito de jogar é assim, ó. Geralmente, a pessoa erra, tem que jogar com força, né? Faz um movimento, inclina um pouco o pé atrás, né? Baixa um pouco, vai. E aí, quando no final, levanta, né? De maneira que a bola pegue esse efeito assim em cima, né? うわ浮く。めっちゃ浮いた。Também eu jogo outro lançamento que é uma curva. Curva. Eu pego com três dedos, né? Aqui em cima, assim mais ou menos. Eu faço isso aqui. Cobras, né? O jeito é normal, né? É. Aqui, trata de virar o punho, né? Hacia o lado afora, né? O lado contrário do. A pessoa pula, normalmente, né? Pula,
E realmente leva seu corpo hacia, hacia a direção onde vai virar a curva, né? O braço e vira. O punho aqui, ó. Vira. A bola vai saindo, vai dando uma rotação dessa forma, né? É um lançamento que eu acho que é muito importante. Não só se for, né? Porque o tempo de a pessoa ter reação, o tempo de... O bateador bater, né? É curto. O cara, muitas vezes, se é rápido, é difícil e complicado. カーブしてます。 カーブしてます。 O chain, o câmbio, a velocidade. Eu faço assim desse jeito. Eu aqui. Eu tenho muito interesse, interesse esse. É bastante útil. Para um pitcher é bastante útil. Então, eu faço o que faço eu. Eu 4 horas trotando, não vou calentar. Faço um movimento normal e faço isso aqui, ó. Assim, né? Com o change-up, né? O câmbio dele, caindo bastante. Não é só velocidade. Não é só diferença de baseball. Também caindo muito. Cai muito. Por isso, porque o lançamento, como eu faço esse movimento, ele vai caindo, caindo, vai perder a velocidade, mas vai caindo. Então, o bateador vê a bola em cima e quando faz o movimento para bater, ele consegue a bola no chão e já cai. Aí não dá, não dá para pegar, né? Então, é muito útil esse lançamento. Também posso jogar assim? Tipo um knuckle. Um knuckleball, fala desse jeito. Ele faz um movimento, a bola faz esse movimento. Simplesmente faço, e aqui. Faço a abertura da mão e a bola fica... Sem rolamento. Fica assim, ó. Knuckle aqui, knuckle. Mais um. Uma mais. Mas também é útil. Mas eu tenho mais confiança naquele outro lá que é hacia baixo, porque tem um movimento baixando, né? E é mais útil porque o cara, quando consegue bater, geralmente bate no bat, na batida, tá? Em cima da bola e geralmente dá uma rodada, né? E é mais útil para mim. E aí outro lançamento, mas o drop, é um lançamento que vai caindo, né? Quase igual ao câmbio. Geralmente não posso falar que você tirar, mas algumas pessoas que lançavam esse lançamento me falaram que era... Você não joga assim. Muito drop? Não tenho esse controle desse lançamento. Ainda não tá, eu não posso falar que é meu lançamento, um repertório meu, né? Entendi. Não, geralmente eu faço muito rise. Final,投球フォームですね。普通のフォームはどういうことを意識してるのか聞いてみようと思います。Ultimamente, vou perguntar como movimento normal, né? Movimento normal é... Geralmente a pessoa tem que estar um pouco relaxada, né? A pessoa tem que ter velocidade, mas relaxa, relaxa do corpo, prepara, faz uma pausa de 3 segundos, aí pula, né? Pula, e eu acho que o movimento principal, ou a força, está aqui no final, como você arremessa a bola, né? Para final para frente. Geralmente a pessoa tem que jogar a bola aqui, a altura da perna, né? Para estar uma zona de strike. Joga aqui e o braço continua. Para frente para manter a direção da bola, né? Se você não faz isso, a bola geralmente vai para um lado, vai para outro. Você joga a bola aqui e o braço continua na frente. Como você acha? Esse ombro, depois de jogar também fica fechado ou pode abrir um pouquinho? Não, pode abrir, depende do jeito que você pega, né? Mas você, cada quem tem um jeito de aprender as coisas, mas eu faço desse jeito. Pulo,
bom? Abre isso, abre um pouquinho. E o pé de atrás, de apoio, né? Faz isso, fecha. Perfeito. Entendi. Tá bom, então. Tá bom. Obrigado. Muito obrigado, você. Muitas graças. Muitas graças. はい、ということで、ベネズエラの元プロソフトボール選手にインタビューさせていただきました。えっと、見ておりがチャオチャオ。チャオチャオ。